canal, sou Calma, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente vai tentar subir naquele avião. Diz que tem uma caixa, mas eu já fui lá e não tinha nenhuma caixa. E eu subi aqui, olha, eu peguei aquela armadura e eu subi até aqui, olha. Eu subi aqui nessa lateral. Gente, vamos tentar subir ali, galera. Então te mando pular e ficar ali em cima. Então vamos logo. Então já deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho e notificações para você não perder nenhum vídeo novo aqui nesse canal topzera. Aqui, olha. Aí a gente já pula aqui, olha. Já estamos. Olha, ela tá com a armadura da robozona. Tem que ter uma robozona. Tem que ser uma robô. A menina. Eu tenho robô menino, olha. Vamos tentar subir aqui, ó. Pula. Ah, gente, não vai dar. Então vou pegar o... Gente, o time Volt tá com 5 e foi mal que eu falei porque eu tava contando lá. Mas tudo bem, não bebem no energético, vou te ensinar como que sobe naquele negócio. A gente faz assim, pega o negócio energético, faz assim, ó, a gente voa. Olha, a gente faz, vamos e pronto, a gente cai aqui, né? Tá certo. E te espera o negócio, aí te toma e é tipo, então 1000 anos depois pra chegar lá. Então eu vou dar um corte, tá, galera, pra chegar até ali e depois eu volto. Galera, olha o negócio, eu odeio de ficar aqui esperando, mas finalmente chegou. Agora sim a gente pode subir lá e voar tranquilamente. Então vamos lá. Ai, gente, será que vai dar? Eu sei não. Mas vamos lá. Vamos pular. Eu vou pular. Calma. Bora. Pula. Ui. Nossa, ai Deus. Ui. Consegui, galera. Eu tô voando. Volta. Ah, gente, não deu. Mas já deixa o like, se inscreve no canal, ativar o sininho de notificações, porque por enquanto eu vou fazer uma corrida aqui, né? As árvores flutuando, os hambúrgueres flutuando, aqui no universo PKXD. Ah, mais ou menos que deu pra voar, né, gente? Então já merece muito like, se inscreve no canal, ativar o sininho, notificações. Eu vou fazer uma corrida aqui, mano. Vamos lá. A coisa mais fácil pra ganhar é você subindo aqui, olha. Pra você não ficar fazendo hoje biscato. Que fala. Mas vamos lá fazer uma corridinha aqui e depois a gente faz uma corrida ali. Pra vocês perceberem como que faz essas corridas. Olha, acho uma coisa muito forte, muito legal. O som mudou, né? Vocês perceberam? Vamos lá, velocidade. Essa você tem que descer, então. Eu já desci, eu sabia. Eu já sei todo esse mapa. E já ganhei minhas moedinhas na nova atualização. Eu tô muito moedinha. Eu já acabei o passe, né? No outro episódio eu já acabei o passe. Só falta essa coisa aqui, mas tudo bem. Galera, deixa muito like. Ficou 5. Isso merece muito like. Muito like, 5.000
5 mil inscritos. 5 mil inscritos, gente. 5 mil inscritos, essa é a meta. Aumentou, antes era 5 likes, mas agora é 5 mil. Cada vez, gente, tem que aumentar. Quer dizer, 5 mil. Não, 1000 likes. Essa vai ser a meta. 1000 inscritos. 1000 inscritos, eu falo sempre like. Mas tudo bem, vamos lá. Já terminei aqui. Mas galera, esse é o vídeo hoje. Pra vocês saberem, ali é a caixa, tá? Mas alguma pessoa pega, você não pode mais pegar. Mas você entrar no mundo e outro mundo pode pegar. Alguma pessoa, outra não pegou, né? Mas galera, espero que vocês tenham muito gostado desse vídeo. Segue meu Instagram, que é H1 Gorigate Gomes Borges. E eu